Oi gente, bom dia! Tudo bem com vocês? Como vocês estão? Eu sou a Day, este aqui é o Blog by Day. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso caderno de tricô na internet. Hoje a gente vai para mais uma parte do nosso colete, o nosso colete confeccionado com fio Select da Círculo, que tem receita aqui no canal com ele, tem informações sobre esse fio. Você não tem o Select na sua casa? Não tem problema, você pode substituir por praticamente todos os fios de espessura média para as agulhas número 6mm retas, que são as que eu estou utilizando nesse vídeo. Todas as informações, medidas finais, tensão, amostra, lista de material, receita escrita, tá tudo na descrição desse vídeo bem aqui. Então segue a gente no blog e nas redes sociais. E compartilha também o seu trabalho, as partes que você já tá tricotando com hashtag blogbyday no Instagram, pra gente conhecer o seu trabalho também. Um beijo gigantesco, obrigada pelo carinho, obrigada a galera que deixa like no vídeo, que compartilha nos grupos de artesanato. Muito obrigada pela força, vamos tecer e a gente se vê no fim do vídeo. Bom dia, família Blog by Day! Sejam todos muito bem-vindos ao nosso caderno de tricô na internet, trazendo as coisas aqui de volta. Vamos continuar a nossa peça. A gente terminou, então, a segunda repetição do ponto e agora a gente tá pelo direito, começando a carreira de número 23. Essa é uma carreira em que a gente vai colocar uma divisória. Então, todos os pontos, do primeiro até o último, serão todos feitos em tricô. Então, deixa eu colocar aqui. E tricô do começo até o último ponto. Aqui não tem nenhum segredo, às vezes a gente tem um pouquinho só de dificuldade quando a gente vai tecer uma carreira que passa do ponto de malha, que é como essa peça é basicamente feita, né? Nossa, hoje eu tô com a boca, a língua travada. E depois quando a gente tenta fazer um cordão de tricô, a gente sente que fica um pouquinho com a peça muito solta, os pontos estão muito separadinhos. Normal, tá, gente? A gente costuma apertar um pouquinho mais a mão quando a gente tá tecendo pelo método continental e passa do ponto de malha pro ponto em tricô. Se acontecer com você, não tem problema, isso não danifica a sua peça em absolutamente nada. Só é estranho, realmente, na hora que a gente tá tecendo a carreira. Parece que as coisas não estão indo muito bem. Gente, eu tô achando tão escuro e tão sem foco. Deixa eu só melhorar isso aqui. Pera aí. Ai, tão melhor, parece que fez a luz aqui do lado de cá. Hoje eu tô tricotando no fim da tarde, a gente já tem... Hoje foi um dia que eu considero perfeito. Eu amo dias nublados, amo dia nublado sem chuva, porque aí eu consigo fazer bastante coisa do lado de cá, então é um dia que eu tô me sentindo maravilhosamente bem. Eu particularmente gosto de dias nublados. E você, que tipo de dia você acorda e fala, caramba, que dia perfeito? E sempre que eu falo dia perfeito, vem uma música do Cachorro Grande na minha cabeça, que sempre que eu acordo e o dia tá bonito, eu fico com essa música na cabeça o dia inteiro. Que ela fala exatamente isso, né? Dia perfeito, para na esquina. E eu amo essa música do Cachorro Grande. Na verdade, eu amo essa banda, acho uma banda muito bacana, muito divertida. E essa música, sempre que eu acordo, que o dia tá nublado, que o sol tá bem distante, e aí a gente tem aquele dia que parece que fica o tempo todo parado em volta de 5 horas da tarde. Eu fico tão feliz que eu tenho vontade de fazer tudo. Tenho vontade de gravar, de sair pra caminhar, de cuidar das plantas, do jardim. Eu sei que não é assim como a maioria das pessoas se sente. Geralmente esses dias as pessoas tendem a dizer que são dias mais tristes, né, mais... com uma aura meio azul, meio estranha, dias cinzas, mas pra mim é extremamente o contrário, tá, gente? Se você também é assim, deixa um comentário aqui pra mim, pra eu não me sentir sozinha e esquisita. Terminamos a carreira número 23 com esse cordãozinho de tricô que a gente vai girar e fazer o mesmo na carreira número 24. Portanto, você não precisa se preocupar, porque na carreira 24 a gente também vai fazer tudo em tricô, tá bom? Então, do começo até o final da carreira, todos os pontos em tricô. Muito fácil, essa parte final do ponto, ela é mais tranquila mesmo de ser executada. É um ponto gostoso de fazer, se você também tá tendo essa sensação, comenta aqui pra mim. Esse vídeo ele fica primeiro aberto para os membros do clube de canal e depois para todos os inscritos do meu canal no YouTube. Então, esse é o momento do vídeo que eu peço para que você deixe um like aqui. Não vá embora sem deixar uma curtida para mim. Isso é tão importante. E eu fico extremamente agradecida quando vocês já deixam isso para mim. Gente, de verdade, de coração. Fico muito feliz mesmo.
Obrigada. Antes de um vídeo estrear, eu abri ele e já vi os likes. Vocês nem assistiram o vídeo, já deixaram like. É a coisa mais legal do mundo que vocês podem fazer por mim. Eu fico muito feliz, de coração, gente. Não como produtora de conteúdo, mas como ser humano mesmo. Obrigada, tá bom? Então, se você é uma dessas pessoas, obrigada. Você faz meu dia feliz antes dele começar. Eu abro o vídeo, já tem um like, eu falo, caramba, muito obrigada. Bom, gente, vamos seguir aqui então tricotando. Estamos na carreira 24. O ponto inteiro, ele é feito com 30 partes, né? 30 carreiras lá do comecinho até agora, aonde a gente chegou aqui nesses vídeos. Só que a gente não vai ficar repetindo as 30 carreiras desde o começo. Então, hoje eu vou passar para vocês uma tarefa de casa que vai ser uma senhora tarefa de casa. Mas eu tenho certeza que você não vai ter dificuldade, principalmente porque os vídeos estão explicadinhos aqui no meu canal no YouTube, porque você já tirou as dúvidas aqui no comentário. Então, mesmo que você tenha muita dificuldade, você pode voltar ao vídeo e assistir quantas vezes forem necessárias. Tem gente que me assiste na TV, tem gente que me assiste pelo celular. Onde você me assiste, gente? A minha mãe comprou uma TV maior pra me assistir em tamanho grande. Eu fiquei felizaça, assim. Ela comprou e me mandou uma foto dela no quarto com um sorriso de orelha a orelha me assistindo na TV. Aí eu falei, ai mãe, que bonito. E eu na TV é tão estranho. A maioria dos meus seguidores, eu acredito que me assiste na TV. Mas e você? Você me assiste por onde? Agora, você tá assistindo esse vídeo, com que objeto, né? É com tablet? É com smartphone? É como? Gente, esse fio ele possui algumas emendas, que nem essa daqui. Antes de você tecer com a emenda, eu vou dar uma dica importante pra você. Porque esse fio ele é composto por vários pedacinhos de fio, ó. E essa emenda, vocês viram que ela acabou de arrebentar aqui na minha mão. Eu manipulei um pouquinho, ela tum, soltou. Então, sempre que você tiver uma emenda, você vai fazer a emenda que eu já ensinei aqui no meu canal. Mas eu vou fazer aqui porque eu tô mostrando em tempo real pra você. Fio que sai da peça, fio que vai pro novelo. A gente vai fazer aquele nozinho que, se você precisar assistir com mais calma, tem um vídeo aqui no meu canal pra fazer essa emenda. E você vai refazer as emendas que vêm na sua peça. Por quê, Dei? Porque, meus amigos, a gente precisa reforçar essas emendas para que a gente não corra o risco de estar vestindo a peça, um pedacinho soltou e toda ela segue. Porque a gente sabe que o tricô, ele é um trançado de fios que, se a gente precisar desmanchar, ele desmancha. Então agora, eu fiz dois nozinhos diferentes aqui para garantir que esse fio não vai se soltar. E agora sim eu posso tricotar. Dei, mas ficou precisando de um corte aqui, essas pontinhas, eu posso cortar mais pertinho? Posso, é porque eu não trouxe tesoura, eu não imaginei que teria uma emenda por aqui. Mas é importante passar essa informação pra vocês, tá bom? Agora a gente vai pra carreira de número 25, que nós vamos iniciar com 2,5 pontos novamente, porque são os pontos pra nossa costura. E depois a gente vai fazer uma repetição de mate simples e laçada, tá bom? O mate simples a gente passa um ponto sem tecer, faz um ponto em meia, passa o ponto sem tecer sobre o ponto trabalhado e laçada. Sempre que a gente faz um mate simples, nós fazemos uma laçada. E aqui eu tô acomodando a emenda, tá? Mate simples, laçada. Depois a gente corta essas perninhas, não tem problema. Mate simples, laçada. E continuo com mate simples, laçada. Mate simples, laçada. Mate simples, laçada. Essa parte que a gente tá fazendo, ela vai trazer um distanciamento entre os losangos e os outros pontos do nosso ponto decorativo. Ela é extremamente importante, ela também vai trazer uma leveza e um padrão bem fresquinho para uma peça que é voltada para o verão. Pode dar um pouquinho de trabalho? Pode, tem gente que às vezes tem um pouquinho de dificuldade com a laçada, mas gente, é só você praticar, tá bom? Que rapidinho você pega a prática e tricô, assim como tudo na vida, a gente precisa praticar. Nós vamos fazer 3 fileiras de furinho nessa parte aqui,
para a gente deixar o distanciamento do ponto um pouquinho maior. E é isso que a gente precisa agora se atentar, porque não vai ser como no começo do ponto decorativo. Essa parte ela vai ficar um pouco diferente. O bom de eu poder gravar o vídeo assim para vocês, laçada, muito simples, falta uma laçada, é que eu consigo passar todos esses detalhes realmente de todo o ponto de execução da peça, que para algumas pessoas é o considerado pulo do gato, né? São segredos, tiruru. Você sabe que essas coisas não tem aqui no canal, né, gente? Tricoto, mostro tudo pra vocês. Toda a carreira. Às vezes eu preciso cortar um pouquinho o vídeo, que nem agora por conta do Gohan. Os meus vizinhos, eles colocaram um pula-pula pros filhos por conta do feriado, né? Dia dos professores, as crianças ficaram com os pais e tal em casa, muita gente aproveitando o feriado para fazer algumas coisas. E aí eles colocaram pula-pula, gente. E às vezes as crianças dão um grito e o Gohan assusta. Aí quando ele assusta, ele late. Então quando ele latir, eu vou fazer um corte no vídeo, tá? Só porque senão quem tá de fone vai ouvir um latido muito... É horrível, eu já tava editando o vídeo quando ele latiu. Eu falei, meu Deus, fiquei surda agora. Olha só, gente, eu cheguei agora nos últimos 1, 2, 3, 4, 5 pontos da carreira. A gente vai terminar com o mate simples... Laçada, um ponto em meia e depois meia, meia. Tudo bem? E quando a gente girar, a gente tá na carreira número 26, que será feita toda em ponto tricô. Então, do primeiro ao último ponto, nós fazemos o tricô. Lembrando que quando eu tenho uma laçada, a gente coloca a agulha, faz a laçada e volta, tá bom? Dessa forma, nós mantemos a laçada como um furinho, e esse ponto tem muito furinho, é bem esburacado. Um comentário que eu recebi, acabei de me lembrar, é sobre essa questão da peça ficar enrolando. Dei, a peça fica enrolando, e agora o que vai acontecer? Essa é uma peça que as costas vão ser costuradas à parte da frente. E eu vou levar isso em conta, porque eu não quero que a frente fique um tubinho, né? Eu não quero que ela fique enrolando. Então a gente vai precisar colocar uma bordinha para que a peça tenda a ficar um pouco mais reta, sem a necessidade de blocagem, tá bom? Então a gente vai fazer um ajustezinho na frente, para que a frente da peça não tenha tanto esse, entre aspas, problema da peça ficar encurvando, tudo bem? Então a gente vai fazendo juntos, bem com calma, para resolver exatamente esse tipo de coisa que acontece quando a gente utiliza muito malha na execução do corpo de uma peça. Tô fazendo aqui junto com vocês a carreira de número 26, que é toda em tricô, porque todo o avesso do ponto sempre será em tricô. Tô apaixonada por esse dia, gente. Nossa, que maravilha! Agora tem um leve solzinho batendo assim, sabe? De fim de tarde, de 5, 6 horas. E eu estou apaixonada, gente. Nada muda tanto o meu humor quanto um dia. Dias quentes, eu sou uma pessoa muito sem paciência. Com todo mundo, com trabalho, com tudo. Eu não consigo, gente. E dias mais frios e nublados, eu sou a pessoa mais solícita para absolutamente tudo. Porque eu tenho muita vontade de fazer as coisas em dias assim. Me dá uma energia muito boa. Olha aquela parte que tinha o fio aqui, a emenda. Eu tô passando por ela como se nada tivesse acontecido. Porque eu quero realmente que essa emenda, ela se misture à trama do meu trabalho. E depois a gente nem consiga perceber onde é que ela tá. Sigo. E agora eu estou na carreira número 27, pelo lado do direito. Aqui eu vou começar com os dois pontos em meia novamente. Porque são os pontos da borda, né? E depois, preste atenção, você vai fazer mais um ponto e meia. Agora sim, começamos o asterisco fazendo mate simples. Opa, vamos lá. E laçada. Deixa eu só pegar essa perninha do fio. Pronto. Mate simples. E laçada. Mate simples. E laçada. E assim por diante em toda a minha carreira.
Eu achei... Ai, gente, eu tô achando que o Gohan vai latir, mas eu não sei. Ele está perseguindo uma mosca neste momento. E eu acho que ele conseguiu pegar? Não, não conseguiu pegar. Gente, eu acho bom porque, assim, nenhuma mosquinha fica perto de mim. Nenhuma mosca, nenhuma abelha, nenhum... Nada. Se for grande que o Gohan consiga avistar, ele vai atrás. E ele funciona como se fosse um sapo, assim. Ele vai atrás até ele conseguir pegar. Tanto que eu tenho muito medo de abelha perto dele, porque se for uma abelha insistente, ele vai morder e ele vai ficar completamente deformado. Quando ele era filhote, ele perseguia muito a abelha, porque eu morei numa casa que tinha muita abelha, né? Era perto de muitas árvores. Gente, esse cachorro deformou uma vez que eu não sabia se eu ria ou se eu ajudava o cachorro, porque eu não tinha mais o que fazer, né? Ele já tinha sido picado e a boca dele, que já é uma boca muito caída, bem grande, ele tem bochechas, né? Esse excesso de pele é muito grande. Ficou hilário, ele ficou parecendo assim. Eu tenho uma foto, não sei se eu consigo achar essa foto, porque eu acho que ela ficou perdida naquela época que o meu HD morreu. Mas, gente, que dia que eu ri, porque quando eu olhei, assim, que eu cheguei em casa... Aí, que me mostrou, eu falei, meu Deus do céu, o que aconteceu com o meu filhote? Ai, tinha uma abelha aqui dentro de casa, ele perseguiu, e olha só o que aconteceu com ele. Gente do céu, eu ri demais, ele era filhotinho. Aconteceu, acho que mais algumas vezes, mas aquela ficou muito engraçada por conta do local onde ele foi picado. Eu acho engraçado que quando eu falo de abelha, eu não falo abelha, né, eu falo caba. E caba é uma palavra que provavelmente é de origem indígena. E aí toda vez que eu falo caba, o Hugo fica, o que? Caba, caba, caba é... Eu não sei se é uma espécie ou se realmente são todas as abelhas de origem tupi a palavra. Mas eu falo caba, falo carapanã e fico ensinando aí essas palavras que pra mim eram muito normais. Mas quando eu me mudei de Belém, eu descobri que não, gente, as pessoas não falam assim geralmente. Bom, eu fui tecendo, fazendo mate simples e laçada, até chegar nos últimos 4 pontos da carreira, que agora a gente vai terminar com meia, meia, meia e meia mais uma vez. Dessa forma eu termino a carreira número 27, giro o trabalho e vou para a carreira 28. A carreira 28, como todas as carreiras, pelo lado do avesso serão em pontos tricôs. Então, do primeiro ao último ponto, a gente faz tricô. E essa parte, gente, de mate simples e laçada, é realmente muito simples. A gente só tá desencontrando pra fazer uma brincadeirazinha. Dave, foi você que criou esse ponto? Não, gente, eu peguei no site da Círculo, em uma receita que tinha em gráfico, fiz ali um ajuste ou outro, e estou utilizando numa peça minha. Porque a blusa que tem lá é muito legal e tal, mas eu só utilizei o gráfico mesmo. Eu tenho livros de pontos, eu utilizo de outras receitas. E como é da Círculo, né, que é a empresa que apoia o meu trabalho, eu gosto muito de usar, porque eu acho que fica legal, valoriza. E eu achei bacana, assim, esse padrão, de forma geral. Achei que ficou bem divertido, bem bonito. E aí eu trouxe aqui pro meu canal pra vocês. O que vocês acharam? Vocês gostaram também? Eu sei que vocês gostaram porque muita gente já comentou que fica muito bonito. Então agora, se você quiser a receita escrita certinha, sem erro, sem nada, tá disponível lá no meu canal, no meu blog. E o gráfico tá no site da Círculo, tá? O gráfico fica lá no deles porque eu acho que o gráfico não tá muito certinho não, gente. Se eu não me engano... Ele tá precisando de um ajuste ou outro, mas funciona, tá? Se você tem um pouquinho mais de experiência no tricô, você consegue, na hora que tá tecendo, fazer os ajustes necessários. Eu prefiro receita escrita a gráfico, por isso eu fiz essa adaptação, digamos assim, tá? Mas se você precisar do gráfico, tá só como gráfico no site da Círculo, não tem a receita escrita, tá bom? E eu sei que tem gente que tem muita dificuldade com gráfico, às vezes em fazer a correção, em transformá-la em receita escrita. Eu acho que gráfico é muito legal porque ele é universal. Porém, quem tem problema de vista, quando a gente vai tricotar com um gráfico, a facilidade da gente se perder, de ficar com a vista um pouco mais cansada, é muito grande. Por isso que eu prefiro a receita escrita. E eu deixei bem grande nesse vídeo para vocês, para ajudar na execução da peça.
Terminamos a carreira 28, vamos pra 29. Vem pra cá, Gohan, vem. Deixa as crianças brincarem, pelo amor de Deus. Olha aqui o ponto se formando. Agora na 29, a gente vai repetir a carreira número 25. Então é a mesma lógica. Dois pontos em meia no começo. Mate simples. E laçada, tá bom? Por que que eu tô fazendo uma terceira linha de furinhos? Como eu falei pra vocês, pra aumentar o distanciamento entre os pontos e deixar ele mais bonito esteticamente pra quem vê a peça de longe, já que eu tô tricotando com as agulhas número 6, tá bom? Então a gente continua fazendo mate simples e laçada, mate simples e laçada, mate simples e laçada. Já mostrei pra vocês isso lá atrás, no começo da peça, e relembro que se você precisar de ajuda com um vídeo só pra mate simples, tem a explicação dele aqui no canal pra você. Mate simples e duplo, tá bom? São vídeos bem antigos, vídeos lá atrás, mas como eu gosto de falar, old but gold, né? Que no inglês significa é velho, mas é bom. É antigo, mas tá valendo. Porque tem uns vídeos aqui no canal que são muito antigos, meu Deus do céu, eu morro de vergonha, como os vídeos de agulhas circulares, né, que foram os primeiros que gravei aqui no canal no YouTube, e eu lembro que quando eu usei uma agulha circular, como agulha circular aqui na internet, meu Deus, o que eu tive de comentário negativo foi terrível, porque essas agulhas não existiam no Brasil pra comprar, e porque as pessoas ficavam reclamando, né, desse tipo de tricô. E foi difícil demais pegar o facão e ir abrindo caminho aí pra falar, não, gente, existe, é legal, vamos lá, me ajuda. Então são vídeos com uma qualidade bem ruim, porque na época não tinha nem câmera pra gravar esses vídeos. E olha só, hoje em dia a gente tem agulhas circulares pra vender até pela Círculo, que são essas de bambu que eu utilizo em todos os vídeos. Não preciso mais ficar importando da China e demorando aí 3 a 6 meses pra chegar. Oh. Hoje eu tô super feliz porque a minha vizinha, gente, tá fazendo pamonha. E ela falou que vai trazer umas pamonhas pra mim, gente. Eu tô tão feliz, eu tô aqui. Eu não quero nem almoçar pra não estragar a hora que ela vier trazer essas pamonhas pra mim. Porque eu sou apaixonada, eu só como pamonha de doce. Mas eu sou apaixonada por pamonha. Tá quente, mas o café e uma pamonha, um pão de queijo, alguma coisa assada assim, eu não dispenso. Inclusive, gente, tô aqui pensando, acho que eu vou assar uns pão de queijo pra este fim de tarde, que eu já sei que tem congelado ali no freezer, que aqui em casa a gente não deixa faltar. Eu e Xoxo somos apaixonados por pão de queijo. Estou me aproximando do final da carreira. O que que a gente vai fazer agora, gente? Vamos terminar com meia, meia e meia, tá bom? Então a gente vai seguindo o ponto decorativo, termina com mate simples, meia, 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 meia. Que é como a gente tem a carreira número 25, tá? Então a gente tá fazendo uma repetição dela. E a carreira de número 30, nós vamos fazer todos os pontos em tricô. Novamente, porque afinal de contas estamos pelo lado do avesso. E dessa forma, amigos, nós terminamos 30 carreiras feitas no nosso ponto decorativo. Se você chegou até aqui, eu tenho uma boa notícia para você. Agora falta muito pouquinho para a gente concluir a nossa peça. Deixa eu só melhorar este foco que não estou gostando, peraí. Então, o que nós faremos agora é ter uma tarefinha de casa. A sua tarefinha de casa, você não precisa correr com ela, não. Não precisa fazer, ah, eu preciso fazer todos esses pontos em um dia, de um dia para o outro, que a Day precisa. Não, gente, pelo amor de Deus, não vai se colocar aí numa situação de dor nem nada disso, tá? O que você vai fazer é dentro do seu tempo, dentro do seu limite, sem colocar o seu corpo em situação de, né, meu Deus do céu. Inclusive eu farei dessa forma, eu vou levar aí algum tempinho pra tecer, você também faça dentro do seu tempo.
Porque no próximo vídeo eu mostro pra vocês o quanto que eu fiz pras costas. Lembra que lá no primeiro vídeo eu peguei a Marluce pra gente medir, falei que eu queria uma coisa que passasse do bumbum. Então eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo quantas repetições a gente vai fazer pra uma altura desejada. Mas você faz a altura que você quiser, tá bom? Então a gente tá chegando aqui no final da carreira número 30. Todos os pontos mais uma vez em tricô. Prontinho, vamos lá. Dei, quantos pontos eu tenho que ter? Você tem que ter 71. Se errou, se passou, verifica aí se tá tudo certo. Deixa eu mostrar o resultado do que a gente fez. Nós fizemos essa trama bem aqui, ó. Tá vendo? Que fica na diagonal, desta forma. E agora você vai repetir a carreira 9, que é em tricô, a 10, que é em tricô. Faz a 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 para fazer essa parte. Repete a 23, 24, que vai fazer essa divisória. E depois 25, 26, 27, 28, 29, 30, que vai fazer essa parte de furinhos aqui. Então você vai repetir isso aqui, ó. Tá vendo? Dessa divisória pra cima, dessa divisória pra cima, dessa divisória pra cima, até que a sua peça cresça na altura. Quanto? O quanto você desejar. Se você tá tricotando junto comigo, eu volto no vídeo que vem pra mostrar pra você o quanto que isso aqui vai crescer e quantas repetições eu farei, tá bom? Muito obrigada pelo seu carinho, pela sua companhia. Nos vemos na próxima parte. Fique com Deus e até lá! Bem, amigos, mais uma vez eu agradeço o seu carinho, seu apoio, seu incentivo. Muito obrigada. Se você deixou um like nesse vídeo, muito obrigada ainda. Repasse ele para os amigos que gostam de fazer tricô, gostam de fazer crochê, artes manuais de maneira geral. Temos mais categorias de coletes, peças para o verão, peças para iniciantes, pontos decorativos, tudo disponível no blog By Day. Links na descrição e aqui tem umas sugestões também de vídeos para vocês. Um beijo, uma ótima semana e até o próximo vídeo. Tchau!